deixa o seu like aí embaixo e se inscreve, porque nós estamos no melhor evento do país, que é a CCXP 2016. Acompanha! E estamos agora na estande daqui da Netflix e temos algumas pessoas que provavelmente vocês são bem viciados em Netflix, né? Sim. Quanto tempo assim por semana vocês devem ver? Uns 5 dias sem parar? É. Certo. Mas e download? Vocês não lembram mais como é que faz download? É mais fácil, né? É mais fácil Netflix? E quando acaba a conexão da internet? Aí é triste. Cara, download tá aí, olha o torrent. Olha o torrent, caralho. E entre tantas lojas bacanas, nós encontramos aqui mais uma vez a Emporio HQ, não é não? Terceiro ano consecutivo na CCXP. E aí, Márcio, qual que é o bagulho mais cabuloso que você trouxe aqui pra nós de raridade? Você só vai encontrar aqui. Coleção completa de tudo que saiu do Thanos no Brasil. Aqui você tem tudo, tudo que saiu. Coisa que tá esgotadíssima, mano. E no preço bacana, tem que vir comprar. Com certeza não vou encontrar lugar nenhum. Estamos aqui com os personagens da série animada amarela mais bonita da TV, depois de Family Guy, né? Falando sério agora, vai, me diz aí, como é que foi fazer esse processo todo em cima do Castanhari do Nostalgia? E estamos aqui na estande de Turma da Mônica e eu só tenho uma coisa pra perguntar. Como é que dois personagens, que no caso são morenos, vão ter um filho que é loiro, né, Dona Mônica? Acho que alguém pulou a cerca, tadinho do Cebolinha. Chora mais. Moleque preboi, funkeiro, sexy. Estamos aqui com o querido Danielzinho do Pipoca e Nanquim. Rapaz, eu tenho uma pergunta pra você, mas eu quero que você passe essa pros seus comparsas lá, principalmente Alexandre Calari. Diga. Que aliás, eu já entrevistei ele. É o seguinte, Alexandre Calari, ele gosta muito de umas HQ pornográficas, umas coisinhas assim, gosta, né? Quem não gosta, né? Só mais e logo pro X-Videos, né? Mas tudo bem. Então, eu vou dar uma dica assim pra vocês. Por que que vocês vão fazer um quadro do Piroca e Nanquim? Só quadrinho pornográfico. A gente vai fazer Piroca e Tanquinho. Porque pode o Alexandre ser. Tem o Tanquinho, né? Tem o Tanquinho. E quem tem a Piroca? Ué. Agora ficou a dúvida. Olha só então, só queria falar pra vocês aí que ficou falando que meu braço é do Soldado Invernal. Quero mostrar pra vocês que esse aqui é do Full Metal. Esse aqui, estrelinha do PT, Soldado Invernal. Esse aqui é Full Metal, beleza? Vai tomar no cu. Estamos aqui com o Capitão América, só que no caso você está com hepatite, né? Que você tá meio amarelo. Nossa, velho! No meio de tanto nerd bacana, tanto nerd descolado, a gente encontra o quê? Um otaquinho. Sim. Sabe o que eu percebi de longe? Não era nem pela Katsuki. É por quê? É pelo cheiro de otaquinho. Você vê que tem aquele futum também, entendeu? Aquele cheiro gostoso, né? Estamos aqui no meio de um evento de cultura nerd, geek, e encontramos com quem? Toninho do Diabo. Sou eu mesmo. Tonhão do Cão, para os íntimos. Tramunhão, a coisa tá feia, a coisa tá preta, continue votando aqui no capeta. Se a gente já teve a Dilma pra afundar a gente no meio do inferno... Volte pra mim, Dilma. Você saiu da caçarola pra cair no fogo, meu bem. Com esses dentes seus de Mônica do inferno, venha para o seu amor aqui, que quer picar você no machado, sua filha da puta. What? What the fuck? Estamos aqui com dois cosplay delícia, né? Mas vamos dar atenção pra moça primeiro, porque afinal, como é que é, né? Você assim se veste toda de roupa apertadinha e a galera fica te tarando. Chato, né? Bem chato. Incômodo também. E a minha vontade de lamber seu ombro agora? Ah, isso não, cara. Não vai rolar. Eu posso lamber o tanquinho dele? Posso lamber seu tanquinho? Deixa, pô. Direitos iguais, tá ligado? Eu acho que você devia abrir esse zíper, mostrar um pouco mais o seu físico. Não pode, dou conta, relaxa. Então, mas assim, você não gostou que eu tenha brincado com ele? Não, tudo não. Bem. Sabe o que você faz se você não gostar? Você faz um textão no Facebook. Problematizando. É, né? Fica vitimizando, se cresce em cima dos outros, mesmo dando autorização aí. Ah!
E assim nós encerramos mais um vídeo de evento e, sinceramente, melhor evento que eu já fui na minha vida. Meu Deus, pensa num evento completo, cara. Se você perdeu, não perde o próximo ano. Parabéns, Omelete, parabéns, CCXP. Foi fenomenal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam aqui. O pessoal que participou, eu espero que tenham curtido também. E a gente se vê aí daqui a 2 dias, porque sábado tem mais vídeo, hein? Acompanha que tem a parte 2. Beijão pra vocês e falou!